Isso é Goiás, pessoal! Estamos nós aqui na entrada de Cumari. Viemos. Olha lá os bois respondendo, ó. Ô, ô, ô! Vim ver minha boiada. Ô, só que não. Então é isso. Vamos dar uma voltinha no Goiás? Aqui é Goiás. Pra lá vai pra Cumari, estado do Goiás. E aqui nós vamos acessar ali a 050. Pessoal, para quem está lá no restaurante do Baixinho, na Ponte Estelita Campos, né? Na divisa de Minas com Goiás, está lá no restaurante, vai voltar para Araguari, Uberlândia, tem que necessariamente subir aí, pegar esse retorno aí onde vem esse carro, e lá na frente para acessar a 050 sentido Uberlândia. Vai dar essa volta aí que eu fiz esse giro aí, ó, e desce aí indo para Uberlândia.